A atenção foi dada a partida para o sétimo par, excelente a largada de pé embaixo, Perfect Heaven toma ponta. Levou 3 e 4 e 5 copos de vantagem para Veio Zusa correndo em segundo. Vipe Dodge corre em terceiro, em quarto de boca em boca. Assim os corredores passam da primeira para a segunda metade da reta oposta. Entram pela grande curva. Perfect Heaven mantendo a 2 copos de vantagem. Lá por fora Veio Zusa corre em segundo. Vipe Dodge corre em terceiro, de boca em boca em quarto. Velvet Silks em quinto. Em sexto, Tartan Hall. Em sétimo, Virtual Combat. Na última colocação, Obivan. Assim passa da primeira para a segunda metade da grande curva. E por dentro, Perfect Heaven mantém um corpo sem luz de vantagem. Veio Zusa corre em segundo, avança por fora. Vai Pedroge, corre próximo em terceiro, afastado em quarto de boca em boca ao contornarem a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Lá por dentro, Perfect Heaven mantendo um corpo inteiro de vantagem para Veio Zusa correndo em segundo e tentando descontar. O Joque vem quieto, tranquilo de Perfect Heaven, vai dando uma olhadinha para trás e mantém 3 e 4 copos de vantagem. Agora para Vai Pedroge, que avança por fora e cá por fora. Virtual Combate com boa ação na luta pela terceira e pela segunda, vai passando Virtual Combate para a segunda, tenta descontar sobre o ponteiro. O Perfect Heaven mantendo um corpo inteiro de vantagem. Virtual Combate vem forte por fora, vem tentar a primeira colocação. Perfect Heaven mantém vantagem, mantém da 2 copos de vantagem, 3 copos, cruza a faixa final. Perfect Heaven, Virtual Combate, Viper Dodge, Velvet Success, Velho Zusa de boca em boca, Tartan Hall, Obivan. Vamos aguardar o placar.